Aqui já foi adubado com o adubo 10-10-10. Não fiz análise de solo. Botei adubo 10-10, não sei se é o correto, mas é o que está dentro de minha realidade. Tá vendo, gente? Aqui hoje é dia 23/7/2021. Essa é a nossa realidade. Vocês que trabalham com BR Capiaçu.